Beijo, tá cheirando aí. Mulher, calma aí, mulher. Aí por isso chora. Aí, tá vendo? Ele Por não isso deixou chora. abraçar ele, não, seu danado. Eu abraço você. Por isso chora, pô. Bebê, ele tá querendo ir morar aí com você, o DG. Deixa ele morar aí contigo, ele gosta muito de você. Eu tô achando o DG um pouquinho muito solitário, né? Eu Ele acho. não me abraça, ele não me abraça. Isso aí, tia, já vai melhorar meu dia 100%. Já fazer eu parar de chorar, parar de ficar triste. Mas ele não quer mais ser meu amigo. Esse moleque é fedorento. Não, faz isso não. O DG é limpinho. A casa dele é limpinha, a amiga Neise é muito limpinha, não faz isso não. Dá um abraço nele aí, bebê. Mulher, aí, mulher. Como é isso, cara? Na moral, vamos fazer o bagulho aqui, mano. Dá um abracinho no teu amigo. Ele Ô, vai bebê. Aí, Matheus. Oi. Aqui pra ele. Para com essa palhaçada. Para com essa palhaçada. Zé, só levar o passo também pra ele, ó. Ai, quer saber o que eu faço pro Jefferson, pra tu? Viajou, velho. Eu fiz pra tudo, Edinho, ó. Viajando. Aqui, o que eu faço pra vocês dois, ó. Ó, maior coração do mundo, ó. Ó. Caralho! Fudeu! Não, Matheus. Vai não, Matheus. Agora eu quero ver. Foi. Caralho, Agora eu quero ver. Agora fudeu. Agora fudeu, mano. Pô, tá muito na cada bondade. Deixa ele. que isso? Dadá, pelo amor de Deus, Dadá. Beija ele. Beija ele, DG. Segura, velho, dá minha. Era maluco, senhor. Se esconde, ele tá maluco. Tu que não fez, você faz. Sabe o que você Ô, faz. tio, me esconder, não fala pra ele que eu tô aqui não, tio. Por favor. Não sabe que você faz isso. Minha mãe agora. Por na bondade do cara. Solta. Você realmente solta. Tá bem, coração. Pô, ele é maluco. Não, coração já é foda já. Eu também ficaria nervoso, não digo não. Ô, tia Dadá. Eu amo o Jeff e amo o Matheus. Não faz isso de novo, não. Eu amo eles todos. Eu amo todos. Vamos pegar ele, mano. Ah, Anderson. Vamos pegar ele, então, pode.